Ruslan Schultz, Cross League 2016, Word 2, A mais B, que é o bagulho de 4. Ok. A barra. Tempo. Segundos. Vale. Seis. Cinco. Vai, caralho. 10 segundos. Quatro. Três. Vai. Vamos. Duas, mais uma. Rápido. Mais uma, mais uma. Uma. Tempo. Já vemos. 30 segundos. Vá. Magnésio. Segundos. Carlos. Vai. 10 segundos. Vamos. 3, 2, 1, go. Três, 14, 15,
16. Mais uma. Mais uma. Vai, moço. 21. 21.